ligado? Bicas do Chileno. Opa, Bicas do Chileno no Instagram. Aí tem muita dica. Eu faço uma dica aqui. Eu follow no Instagram. Eu follow no Instagram. Tá bom? Já conheço, sério? Instagram, sério? Olha, meu amigo. Tá bom? Que são pontos que geralmente o meu amigo conhece. Esse se abraça. Vou tirar retrato, tá bom? Aí, se eu... Pode ser mais um pacote. Já indo mais uma vez.